cena da virada tibiana. Você já imaginou ganhar 25 mil tibiacoins? Moeda está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo e o primeiro cupomzinho é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. Moedas, aqui você tem uma gama de opções para sua diversão e comodidade. Conheça nossos diversos produtos digitais. Pensou em tibiacoins? Pensou em moedas? Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Tibia Blackjack. Se cadastre pro meu link abaixo, então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 tibiacoins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Dale! Você não saiu ainda não, tá, Davis? Você pode. Eu sei. Ai, caralho! Batatinha frita. Achou! Dois, três. Ai, filha da puta! Fechou mais, né? É corretor! Dale! E agora que não tem o debuff do MS? Ô, Lumos, tá logado aí pra trazer um Theurgic pra mim, não? Assim, só de sacanagem, assim? Só... Morri, tô morto. Primeiro dia do ED, morri. Ah, não, morri mesmo, mano. Eu não sei jogar de MS, não, cara. De ED, não, mano. É verdade. Quer dizer, às vezes, não. Confesso que tenho preguiça, queria conseguir passar só clicando pra cima, né, mas... Mano, como que eu morri? Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Mano, eu puxei ring e não foi. Ah, fodeu. Batatinha frita, 1, 2, 3. Morri. Não saiu o tamo, velho. Morri, não saiu o tamo. Então, cê é alta? Oi? Cê é alta? Morri. Quê? Morri. Quê? Nossa. Brinca. Nossa, aonde? Ai, apanhei muito. Não, mas do muito rápido que você morreu, velho. Morri muito. Apanhei muito. Você tá do lado. Batatinha frita. 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Me derrubaram aqui, ó! Caralho, rapaziadinha, matamos vários level 1000, viado. Foi boa, o ataque foi bom. Tá só começando, não é todo mundo que tem level 50, tinha muito level 8, tá ligado? Acho que na hora que todos os servers tiver level 50, a parada vai ser sinistra, tá ligado? Bagulho doido, tropa, bagulho doido, hein? Matamos aqui, deixa eu ver os level altos que nós matou, vamos ver. Vamos ver aqui, vou falar pra vocês. Mano, matamos aqui, vamos lá. Level 570 Black School, que pegou Black, dropou full set pra nós. Full set bis, dropou o Black School, tá ligado? Aí matamos um MS714, matamos um MS650, matamos o Xandinho, level 550, matamos Prima EK, primo dela, level 510, matamos Caveirão, level 1017. Aí várias bombinhas 250 e tal. Aí vamos lá, matamos o Vestinaldinho, 1300. Matamos Azeitona Especialista, 1360. Matamos Drifox Megazord, 750. Vamos ver o que mais. Matamos Sassá Antigolpe, level 920. E depois o Vestinaldinho tomou double kill, morrendo no level 1300 de novo, tá ligado? Caralho, que bagulho doido, hein? Que bagulho doido. Mano, pro primeiro ataque dinossauro eu acho que tá valendo, né, rapaziada? Pro primeiro ataque oficial dinossauro matar 7 level 1000 mais, level 900 mais no caso, eu acho que valeu, tá ligado? Matamos o Vest duas vezes, level 1300, matamos o Azeitona, que é o 1360, acho que é o top mage
O Azeitona é o top mage de hardcore, top mage, top druid de Mundo Verde, aliás. Top druid de Mundo Verde, morreu. Caralho, o bagulho foi bom, foi bom, foi bom. O primeiro ataque foi excelente, na real. Rumble like a crazy, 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 rumble like a crazy.